Opa. Ninguém me ames. La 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 la. La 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 la. Vamos. Ih, já tá gravando? Ah! Já tá gravando, galera! Ô, não pode falar, galera. Deixa eu fechar a porta aqui. Não fechou, mas. Ah, não fechou, mas tudo bem. É, peraí. Não fechou, vai ficar fazendo barulho. A porta vai ficar fazendo barulho. Ih, yeah. Peraí, vamos começar de novo. E aí, galera? Tudo em rima? Opa, não pode falar galera no vídeo do Gore. Eu faço uns vídeos meio de noite e a coisa fica coisada. Mas eu acendi uma luz aqui agora e eu acho que vai dar certo. A luz vai ficar coisadinha com a nossa cara. E aí, coisinha, fala oi. E aí, galera? Ah, não pode falar galera. Desculpa, não pode falar galera, mas... E aí, galera? Não pode falar galera. Fica aqui sentadinho. Esse não vai aparecer. Fica aqui, ó. Tá. Esse sabe... Peraí, faz assim. Vai aparecer pelo menos o seu zoinho lá no vídeo. Peraí, fica aqui, senão você vai me atrapalhar. Vocês estão vendo ele, né? Eu tenho um papel aqui, falei assim, eu ia fazer um vídeo amanhã, não vou fazer um vídeo hoje pra fazer um teste num coisa que eu baixei do Google Play. Eu baixei no Google Play um coisa de mexer nos vídeos, de cortar, não vai ter música, não vai ter nada. Eu nem sei se eu vou editar direito, mas do jeito que ia, aí que foi. Aí depois amanhã, no vídeo de amanhã, eu falo pra vocês, que hoje é hoje, né? Hoje é dia 13 ainda, eu vou fazer esse vídeo e vou colocar pra vocês coisa. E aqui, eu resolvi fazer uns alôs, né? Não tem nada pra fazer. Mas vamos fazer uns alôs. Eu escrevi aqui com uma caneta especial. Eu fiz mais esse vídeo pra me estrear a minha caneta, né? Né, coisinha? Coisado? Nós vamos estrear a caneta. E nós vamos dar oi pra quem coisou com o vídeo nosso hoje cedo. Nós fez o vídeo hoje meio-dia e teve umas pessoas que comentou. Deixa eu ver quantas pessoas que comentou no vídeo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 pessoas comentaram no nosso vídeo do Gore de hoje, o vídeo 13. Tá bom, né? Recorde 13 pessoas. Quantos que eu falei? Ah, não sei, vamos coisar. Então, deixa eu pegar aqui minha caneta. Eu fiz mais esse vídeo aqui pra mostrar pra vocês a minha caneta, não, o meu lápis. Eu esqueci de lápis aqui. Talvez vai dar pra vocês verem aqui no coisa. É porque tem um vídeo, tem um negócio aí, tá vendo? Essa daqui é a letra do Gore, mas... A letra do Gore que eu escrevi rapidão, né? Fazer com o vídeo rapidão. E aqui parece... Não parece que eu escrevi de caneta? Mas eu escrevi com o meu lápis mágico, o lápis dos alôs. Vai ser chamado esse vídeo, o lápis mágico dos alôs. Olha o lápis mágico dos alôs passando na tela do Gore. Lá, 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 lá. Volta lápis mágico do Gore. Lá, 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 lá. É um lápis, tá vendo? Eu apontei ele e ele ficou com a ponta meio coisada. Eu fiz um vandalismo hoje. É, eu passei na rua, eu risquei todos os carros com esse lápis aqui. Risquei os vidros, risquei as portas, risquei atrás. Mas o duro que não aparece, a tinta ficou invisível. Então, peraí, eu vou escrever agora aqui no meu coisa. Cada pessoa que eu mandar um alô, eu vou fazer um X pra mim saber, pra nós saber que já foi alô pra essa pessoa, tá? Ó, a primeira pessoa que comentou no vídeo nosso foi o Igor Felipe. Igor Felipe, meu querido! Ele falou que não deu nada certo com o vídeo, mas que ele vai coisar com outro vídeo. X? Aí, fez um X. Ixi, o X ficou grande, mas tudo bem. A outra pessoa que comentou com nossos vídeos foi o Under10. Ah, Under10! Ó, suas meninas não têm um lápis igual o meu, lá, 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 lá. Elas não têm um lápis igual o do Gore, galera. Vou fazer um X aqui no Under 10, mandar um beijo pra mulher dele e pras duas menininhas dele, que é muito bonitinha. Diana Lilith Tube. Ô, Diana, eu vi seu vídeo, hein? É importante aquilo que você passou lá, hein? E se você gostar, toda sexta-feira, 3 da tarde, você entra lá naquele canal que eu falei pra você, tem um programa muito importante. É, não só pra você que passou por isso, que muitas vezes isso acontece recorrente. Às vezes você pensa que tirou da cachola. Olha esse lápis aqui, não dá pra pôr na orelha pra coisar, hein? Esse lápis aqui você tem que pôr na cabeça pra ficar coisando. É, então, você vê o programa. Diana Lidit Tube, linda. Vida longa, Diana Lidit Tube. X, vou fazer um X aqui, hein? X pra Liana. Alfa Leninha, querida! Alfa Leninha. Olá, meus amigos. Alfa Leninha também coisou com o negócio. Alfa Leninha, a Ivanete e a Lulu na cozinha, elas querem deixar nós gordos só de ver os vídeos. Você só olhar os vídeos dela, vocês ficam meio gordinhos. Porque não tem jeito, as mulheres fazem comida bonita demais. O canal do Zé Zoeira! Ô Zé Zoeira, um abraço pra você, filho. Também vou marcar você com o X do lápis mágico do Alô do Gore. Cadê o Zé Zoeira? Aqui, o canal do Zé Zoeira. Eu vou mostrar o papel pra vocês depois, vocês vai. É que vocês não têm o poder que eu tenho de ver a tinta que sai com essa coisa aqui. Vai estar cheio de X aqui, um xão grandão, mas vocês não vão conseguir ver, tá? E depois eu vou fazer um vídeo, eu vou fazer uma foto dele no Instagram, eu vou colocar lá, vocês vão ver como é que fica. Porque a hora que eu tirar no vídeo, não vê direito ao vivo,
direto, assim que nem eu tô fazendo agora, não aparece na hora, aparece depois. Aí eu vou tirar foto, eu vou pôr no Instagram, quem me segue no Instagram, quem não segue no Instagram, não dá pra pôr aqui agora que eu não vou editar, coisado. Vocês seguem lá, @doutor_gor, tá? Marilene Ramos, você não tem um lápis mágico para escrever as músicas suas. Mas suas músicas ficam boas mesmo assim. Cadê Marilene Ramos X? Nossa, isso não é um X, isso é um coisado. Priscila, Priscila, para você escrever as suas, como é que fala? Suas reflexão com lápis desse, você não tem. Mas tudo bem, não, nada impede que vocês arrumar um duende aí e pedir um mágico, um lápis mágico. Vamos agora. Luana Grace. A Luana Grace, acho que ela é nova no nosso canal, galera. Eu não lembro dela, não pode falar galera. Ô, Luana Grace, não pode falar galera, hein, nos vídeos do Gore. Mas eu vou no seu canal amanhã, tá, Luana Grace? Hoje tá com coisado, mas o seu X mágico, peraí. Dói a mão segurar esse lápis mágico aqui, ó, porque não dá pra coisar. Luana Grace X. Ivanete ficou feliz que a filha dela fez um bolo, lá, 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 lá. É, a filha dela fez um bolo, ela gostou, comeu o bolo. Ô, Ivanete, pega leve, é uma agulhudiça, passou o pão dos... dos três lados do pão, ela passou a manteiga, em cima, embaixo e dos lados, em volta, tudo assim. Vê o vídeo lá pra vocês verem como que é que a Ivanete coisou. Explodindo a vaca, lá, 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 lá. Vocês não têm um lápis mágico igual o do Gore, que escreve as coisas legal. Mas obrigado, Explodindo a Vaca, por comentar no nosso vídeo. Ele contou até o tempo do vídeo do abacate. Abaca, segura o abaca aqui, agora nós tem um coisa aí, hein? Nós tem um coisa aí pra coisar. O Igor Felipe quer coisar nós. Chupapão, Vrogs, um abraço pra você. Olha o lápis do Gore fazendo X no chupapão. Aí, agora nós vamos com o grupo periférico. Lalalalalalala. Eu não pode relar no coisinha que vai cair. Vocês estão vendo que ele tá aí, né? Pera aí. Grupo periférico, você vai ganhar um X do lápis mágico do Gore. Agora vamos aqui pro bonsai do José Couto. Saludo, José Couto. Estamos acá mandando a ti um abraço para que tu puedas volver a nuestro canal e nosotros possamos visitarte num futuro muito breve. Temos aqui também a Lene Almeida, Lene Almeida. A Lene Almeida mostrou um cavalo. Ô, Lene Almeida, aquele cavalo tava camuflado, porque eu acho que ele viu que tinha alguém com a corda e com a espiga de mim pra pegar ele, e tava escondido pra não ir com a pessoa. Então vamos na Lene Almeida fazer um X. Outra pessoa nova no nosso canal, um X especial com coraçãozinho para MC Bia. MC Bia, muito obrigado pela presença, lalalala. A MC Bia também veio. MC Bia, eu vou no seu canal depois, hein, pra ver. O que você canta, MC Bia? É rap, funk? Aí vamos lá, nós vamos deixar like, nós vamos comentar pra ficar cegado, filha. Aqui não é problema, não. Lulu na cozinha. Lulu na cozinha, você precisa de um lápis desse pra você marcar suas receitas, hein? Pra você não errar nos negócios. A Lulu na cozinha também faz umas comidas muito gostosas, gente. Ai, meu Deus do céu. Aquela salada lá, eu vou falar pra você. O vídeo já começa coisando. Você já começa babando já, de tanta água na boca. Lulu na cozinha. Juntos somos mais forte. Juntos somos mais forte. Também, coisando, nós é parceiro. O X da alegria aqui no seu, com o X mágico do lápis pra você ficar coisada. Temos aqui também Junto e Misturado, Lu. Um beijo pra você, querida. Um beijo, Lu. Ai, Lu, meu Deus do céu. Um cheiro pra você, Lu. Fala em cheiro, vem chegando, cheiro bom, cheiro bom. Cheiro bom, pra você marcar aí as meninas que vai pedir odorata, vai pedir esses negócios no seu canal. Olha o lápis mágico que vai fazer muitos pedidos pro cheiro bom. O cheiro bom pegou lá uns negócios do talco, uns churos. Deu crush, deu match, meu crush, meu não sei o que lá. Eu vi o vídeo, viu, filhote? Tina Poeta, querida. Tina Poeta vai precisar de um lápis mágico desse, ó, pra fazer umas poesias muito bacanas, né, Tina Poeta? É um X na Tina Poeta. E o Ir Aparecido que pediu, vai lá no meu vídeo. Eu já falei sobre esses negócios de ficar pedindo, mas nós vai lá. Pode ficar cegado que você é parceiro, nós vai lá. Se você não fosse coisado, nós não ia. É um X mágico no Ir Aparecido. Então tá tudo aqui. Como eu falei pra vocês, deixa eu segurar o lápis aqui. Ó, o lápis mágico do Gore. Ó, tá aqui. Vocês não vão conseguir ver o X aí. Tá cheio de X aí em todo mundo e tem um coraçãozinho aqui na... Acho que eu fiz um coraçãozinho na MC Bia, tá? Vocês não veem. Eu, como eu tenho os olhos coisados, eu consigo enxergar. Mas eu quero só falar pra vocês que amanhã tem o vídeo do dia 14. Já falei pra vocês que na semana que vem também vai ter uns vídeos coisados diferentes, no lugar diferente. Porque nós vamos mudar pra semana que vem, pra não ficar tudo sempre no mesmo lugar. Vocês viram que aqui tem coisa? Eu tô com a luz aqui nos olhos. Coisinha. Coisinha, segura o lápis. Segura. Coisinha, segura o lápis. Aí, o Coisinha tá segurando o lápis. Olha, galera. Segura o lápis, Coisinha. O Coisinha tá segurando... Ah, eu quero mandar um abraço especial pra Letícia, lá do SEAC. A Letícia, que ela disse que gosta de ver meus vídeos na rua. Perguntaram se eu paguei alguma coisa pra ela, não paguei nada. Ela que falou que gostava. Coisinha, segura que senão você vai cair do lápis, hein? É o lápis que tá segurando Coisinha ou Coisinha que tá segurando o lápis, gente? Qual que é? Aí a pergunta, quem veio primeiro, o ovo ou a galinha? O Coisinha tá segurando... Olha,
coisinha segura, que você ia cair e machucar, vai querer pedir acidente de trabalho aqui no canal do Gore. Então nós vamos embora, eu vou dizer pra vocês, ok, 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 e nós vamos embora com coisinha, segurando com lápis mágico. Ah, você não quer segurar no negócio? Fica do lado de cá então, aqui, ó, segura, segura o lápis no colo. Dá pra ver o coisinha, gente? Dá, mas não dá pra ver, ah, não dá pra ver o lápis. Então, eu não gosto de fazer isso nos meus vídeos, mas nesse vídeo eu vou ter que mostrar pra vocês eu desligando aqui, porque nós vamos embora. Até amanhã. Eu espero que alguém veja esse vídeo até chegar o outro de amanhã, hein? Por favor, galera. Pelo menos quem comentou nesse outro, né? É nóis. O lápis mágico do Gore que vai dar sorte pro canal. Ai, meu Deus do céu.